hoje, começo da jornada na Eurocopa, a estreia das seleções na fase de grupos. A balada é na EA Sports, uma noite estrelada, esperamos um grande jogo, divirta-se. Meu nome é Gustavo Villani e aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. É a Euro 2024 dando a largada, partida de estreia das seleções na fase de grupos. Podemos esperar um grande jogo aqui, Caio. Villani, os dois times vão entrar para jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação, não tem margem para erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. E o árbitro apita pênalti. Vem cartão amarelo. Cartão perfeito. O pênalti foi claro. A defesa não tem do que reclamar. Alta no setor defensivo. Perderam a posse da bola. Prova com a bola. Arrisca que dá. Na trave. Ele soltou uma bomba. Queima a roupa. Ele queria afundar o goleiro, Caio. E por isso que errou, Villani. Dali, talvez só tirar do goleirão fosse a melhor opção. Aperta a marcação, o ataque vai subindo. Prova com a bola. Domina bem com o cruzamento, pode sair jogando na moral. Consegue interceptar o passe, tá ligado, né, meu filho? Prova com a bola. Segura, atenção, quer espaço. Olha o replay. Pintou a chance, bateu pro gol sem pensar, de muito perto. Tava no lugar certo, na hora certa. Aí é caixa. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Magé. Fugiu da marcação. Mas tem cobertura para calar a boca do narrador. Bayrami. Chance de contra-ataque, eles vão descendo. A defesa recupera. Mata o ataque que era bom. Com a bola,
jogada limpa na bola. Perisic. Corta a defesa para o ataque. Olha só, é praticamente um convite para ser atacado. Retranca forte e tentar o contra-ataque. A chance é boa, será que agora? Pegou! Salva no mano a mano. Era um gol certo. Incrível a defesa do goleiro. Vem o escanteio do Modric. Tira do jeito que dá. Metida de bola em profundidade. A jogada tinha potencial, mas não foi desta vez. Desce pro ataque, ganha campo. Defendeu, tem bola em jogo. Que burro, dá zero pra ele. Acabou a jogada. Chegou uma bomba, desarmando, a bola sai pela lateral. Modric. Intercepta a bola, acaba com o ataque. Kramaric. Kramaric. Errou de frente pro crime. A chance de voltar pro jogo, Caio. Porque ficaria um gol só do empate. O time não pode desanimar com esse gol perdido. Tem que levantar a cabeça. Perde a bola na dividida. Broja com a bola. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Subiu a placa, mais um minutinho de jogo. Final do primeiro tempo, com muita vaia. A galera não se esquece do árbitro que deu aquele pênalti. Na cabeça do torcedor, foi um gol de bandeja para o adversário. Só que não adianta jogar isso na arbitragem. Só vai deixar o próprio time mais nervoso. O melhor agora é apoiar. Dá um gás. Autoriza o árbitro, a bola rola, começa o segundo tempo. Vamos para os 45 minutos finais. Recebe Perisic. Que defesa! Escanteio do Modric. Pra área. Pra fora. Sem perigo. Cabeceou longe do gol. É só tiro de meta. Seleção croata perde a posse da bola. Jim City. O ataque marca a saída de bola. E Vardiol tira da moral sem falta. Mais um passe errado, eles perdem a bola. Perisic. Thank you.
A posse da bola muda de lado. Kramaric. Perisic. Kramaric recebe. Para o goleiro, olha só o rebote. E agora ele pega e não larga, depois de uma ótima defesa, Caio. A defesaça na finalização anterior salvou o time. Tem que fechar melhor o espaço ali atrás. Luka Modric. Olha lá para botar fogo no jogo. Bote preciso na área. Bayrami. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Na área, quem sabe agora. Na bola, que retomada. Pro Broja. Pra fora. O goleiro virou passageiro, só espiou o Caio. Ele achou que estava tudo tranquilo, correu o risco. A bola acabou tirando tinta da trave. Bajer com a bola. Kramaric. Vai partir para cima. Que defesa fantástica. Escanteio cobrado. Desarme no ataque, atenção! Que engrossada! Longe do gol! Mete o pé na forma! Arriscou da intermediária e acabou fazendo feio. Finalização completamente precipitada. Bayrami. Hamadani. O time vai descendo, carregando o ataque. Finalização tranquila para o goleiro. A EA Sports ao vivo informa. 30 passados, segundo tempo. E tem cruzamento para trás. Pega o goleiro. Quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Bateu no meio da área. Pegou, vem rebote. Sem riscos, afasta a bola. O ataque vai se desenhando. Tem contra-ataque, quero ver. Recebe Perisic. Pra fazer diminuir. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. Uma chance dessas na cara do gol é só caprichar para não errar. Bateu bem e aí foi só fazer a festa. Aslane. Caminhamos para o final do jogo. A Croácia atrás no placar. O placar apertado ainda, Caio. Será que dá tempo? Quero te ouvir, amigo. Tem que acreditar, Vilani. Falta pouco? Falta. Mas dá para arrancar um 2-2 e evitar essa derrota. Quantas vezes a gente já viu gol no finalzinho da partida? Não pode desistir. Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Bem, consegue o desarme.
bloquear. Perderam a posse da bola. Aponta ao centro do campo, mesmo com o apoio da galera. Derrota para conta. Se eles tivessem pressionado um pouquinho mais no final, com certeza teriam saído com pelo menos um empate daqui, Guga. Hoje não foi o dia deles. Boa atuação, um dos destaques do time, Caioba. Ele foi decisivo demais hoje, Vilani. Guardou dois gols e liderou uma bela atuação coletiva para garantir a vitória.